todo azul. Tô molhada. Ouvirá os olhos teus. Essa cor que azuleja o dia. Se acaso anoitecer, do céu vermelho azul. Entre o mar e o entardecer, alga marinha vai na maresia buscar ali um cheiro de azul. Essa cor não sai de mim, bate, fica pé, a sangue de leite dela. Sou da ser amarelinho, queimando o mocinho, cedinho, cedinho. Cedinho, logo vai dizer pro meu benzinho, dizer assim: o amor é azul, sim. Até o sol nascer amarelinho, queimando assim. Cedinho, cedinho, logo vai dizer pro meu benzinho, dizer assim: o amor é azul, sim. Oh,
bebesse o mar. Ingeria o que eu tenho de fundo, mandar o ar pra ver o mundo. Nem que eu bebesse o mar. Ingeria o que eu tenho de fundo, mandar o ar pra ver o mundo. Tá com fome? Não, eu tô bem. Pedras, catedrais, coração. Amar é perder o dom nas comas da ilusão. É o terceiro dia que a gente tá viajando? É, né? É. Você nem quer ver hoje? Hoje é dia 22? Hã? Dia 22? Não, já é 22. É. Dia 19? Não. 20? Não, amor, 19 não conta. É. 20. 3 dias. Feliz.
Bonito esse prédio, né?
seis, né? Aí a feira, não sei quanto tempo o negócio é. Acelerou, fiquei muito mais. Quando te vi,
gente mais um pouquinho. Aí a gente vai pra casa cozinhar, né? Você me acelerou, acelerou. Deixou desigual. Chegou pra mim, me deu um daqueles sinais. Depois desacelerou. Eu fiquei muito mais. Quando te vi, aquilo era quase um amor. Você me acelerou, acelerou. Me deixou desigual. Chegou pra mim, me deu um daqueles sinais. Depois desacelerou. Fiquei muito mais. Quando te vi, aquilo era quase o amor. Você me acelerou, acelerou. Deixou desigual. Chegou pra mim, me deu um daqueles sinais. Depois desacelerou. Fiquei muito mais. Quando te vi, aquilo era quase o amor. Não pode abrir aqui? Pode. Porque o vídeo começa a captar tudo isso aí, ó. Ah. É pra ver, pode. Entendendo. Do lado menos assim, como que eu me referi? Tenho guardado pra te dar. Não, esse lado aqui não abre também. Ponta verde, para ponta verde. Todas as horas. Será que aquele meio ali é mais bonito? Pra me conceder, são tuas até morrer.